Ah, um bom exemplo copiado dos argentinos, uma criança perdida aqui na Praia das Conchas, em Cabo Frio, domingo, 22 de janeiro de 2017, todos batem palma com a esperança de que a mãe apareça. Favoreceu o reencontro de mamãe com a filhinha aqui na Praia das Conchas, em Cabo Frio, neste domingo, 22 de janeiro de 2017. É um final feliz.